Tudo bem com vocês? Hoje vai ser uma mini rotina da tarde com vocês, ou da noite com vocês, porque daqui a pouco eu vou dormir, né? Então eu queria, né, gente, fazer uma mini rotina com vocês. Que tal, minha gente? Que tal? Gente, e a gente vai começar. E, gente, como não tem nada pra fazer, né, que eu tava ali pensando o que eu fazia. Aí eu lembrei assim. Vamos gravar vídeo pros unicórnios. Porque, gente, pra quem não sabe, eu amo unicórnio. Só que eu também amo. Como é que é o nome? Gatinho. Só que é mais fácil eu chamar de unicórnios e unicórnias, né, gente? E vocês, gente? Gente, porque eu amo unicórnio. Eu tenho 2 pijamas de unicórnio. Esse com a calça com essa saia aqui, que é desse daqui. E tenho um quase igual a esse, só que porém mais confortável e branquinho. Gente, não liguem. Entendeu? Gente, vamos começar aqui arrumando aqui dentro, tá, gente? Que eu já tirei as coisas pra deixar tudo adiantado, né, gente? O vídeo já tá começando a demorar. Gente, olha esse desenho que eu fiz da capa do livro. Que eu fui inventar de fazer, né? Eu desenhei melhor do que a capa do livro. Isso daqui iremos jogar fora. Ainda bem que eu já deixei aqui, ó, a sacolinha também. Iremos jogar fora porque não presta mais. Não presta mais. O que mais que eu jogo fora? Não. Pera, deixa eu ver o que é isso aqui. Gente, eu tô na minha cama. Minha cama é alta mesmo, não ligue. Olha, gente, essa brusinha depois tem que lavar. Porque uma gata minha morreu nela. Não nela. Mas tem lembranças dela aqui nessa roupa, porque ela já deitou muito aqui. Só que agora eu tenho outra. Ela é muito, sabe, tentar. Vamos começar dobrando, né, gente? Dobrando. Porque depois, né, minha gente? Depois, o que iremos fazer? Nossa. Ó, gente, esse casaquinho. Gente, se a Elisa estiver vendo esse vídeo, muito obrigada, Elisa. Eu agradeço por ter você me dado esse casaquinho. Muito obrigada por ter me dado esse casaquinho, viu, gente? Muito obrigada mesmo. Gente, não, Elisa. Né? Eu amei, ele é muito fofinho. Quando você me deu, eu amei, gente. Porque faz tempo que ela me deu. Mas, minha gente, deixa eu falar uma coisa. Lá no começo do vídeo eu não falei, mas era pra me ter falado, pra me ter começado o vídeo assim. Que era pra vocês se inscreverem no canal, deixar o like e curtir e comentar esse vídeo aqui, né, gente? Compartilhar pra vários amigos seus, porque, gente, vocês têm que me ajudar, gente, pra depois eu bater 50 inscritos e eu poder fazer live depois pra vocês. Então, né, gente? Olha, gente, olha esse vestidinho. Aí você deve estar se perguntando, mas sério, por que você tem esses vestidos? Todo mundo já sabe. Aí, ó, gente. Assim. Olha isso daqui, meu Deus. Gente, eu volto com tudo já dentro da sacola.
Gente, infelizmente esse foi o vídeo de hoje. É porque eu já arrumei as coisas, né, gente? Desculpinha, gente, mas eu vou ter que terminar o vídeo por aqui. Tchau, tchau. Gente, eu acordei aqui e eu comecei a escutar uns barulhos estranhos. Aí eu decidi, né, gente, vim aqui, né, começar a gravar de novo pra vocês. Porque assim, gente, assim, escutou um barulho assim muito forte. Muito, muito, muito. Como se tivesse alguém batendo na porta, gente. E a minha porta, ela não fica fechada, é só a da minha mãe. Então eu vou lá olhar pra ver, gente. Só que eu tô com muito medo, gente. Meu Deus, a minha porta não fica a pé, a minha porta não fica fechada. Então por que ele... Será que tem alguém aqui? Não sabemos. Vamos lá ver. Ai, gente, só a luz do banheiro que tá ligada e a do meu quarto, porque minha mãe tá dormindo. Tem alguém aí? É, gente, não parece ter ninguém aqui.